Só pra ver se minha cara ainda tá aqui. Que é assim que eu tô me sentindo. Acabei de tirar dois sisos. Eu não tô sentindo minha cara. Tomando açaí aqui, fiquei perguntando pro meu pai se tava acertando minha boca, porque eu não tava nem sentindo entrando. A anestesia é tão forte que eu não tô sentindo aqui, ó. Meu olho. Eu tô falando esquisitão. Que coisa estranha. Que coisa estranha. Eu não sinto nem a minha língua. Então posso acabar falando besteira, coisa que eu não queria ter falado. Tô me sentindo que nem um coringa, sabe? Here's the thing. Why so serious? Bom, acho que eu vou aproveitar meu dia de repouso. Continuo sem sentir metade da minha língua. Metade da minha língua não existe. Metade da minha boca, meu lábio, parece que eu tô encostando em outra boca de outra pessoa. Esquisito. Reabrindo as perguntas. Só acho que dessa vez eu vou escrever mais e falar menos, porque é muito esquisito falar. É muito esquisito falar sem sentir a língua. Posso falar besteira aqui, eu nem sei. Antes era o Ross, mas eu descobri que eu gosto do Ross pelo ator. Eu sou muito fã do David Schwimmer, mas o personagem é meio mimado, né? Sempre tem o que ele quer. Então, resumindo, meu ator favorito de Friends é o David Schwimmer, mas o personagem favorito é o Joey. Ou o Chandler. O velho tinha um dom de usar as palavras de um jeito muito bonito. Sou muito fã dele. E ele vivia numa época muito racista, muito preconceituosa, mais do que hoje em dia. E desde sempre, ele sempre foi contra isso tudo e falava sobre. O rosto. A melhor parte é que eu amo fazer essas três coisas. Trabalho com o que eu amo. Chega de cobrança. Chega de demonstrar ciúme da forma errada. Faz massagem. Todo mundo gosta de massagem. Obviamente a gente não conseguiu chegar no outro bairro porque no meio do caminho a gente se deparou, olhando para baixo, que a gente estava em cima de um mangue. Aí eu dei um pisadão no meio do esgoto legal, assim, fundo, bem fundo, até meio da canela. Que não importa qual é o status que você leva, qual é a imagem que você tem na sociedade, você sempre pode fazer alguém feliz. Você sempre pode tratar todo mundo igual, com respeito. E com empatia. Matei um mosquito. Aprendi a jogar xadrez mês passado. Eu já sabia jogar dama. Mas o xadrez é muito melhor. Que isso, disparado. Não sei como foi a relação das outras equipes, de outros elencos, de outras temporadas. Mas por mim, eu posso dizer que na nossa temporada, o que nos levou para o êxito foi a nossa amizade, a nossa união. Né, a nossa energia era muito boa junto, com todo. Boa pergunta. Eu acho que a direção, junto com os autores, conseguiram fazer um jeito de todo mundo, de alguma forma, se identificar. Pessoas de todas as idades se identificaram com a história em algum nível. Que tal esse velho aqui, ó? Vovô. Vovô era monstro, ele sabia usar as palavras. Pesquisa aí, Billy Blanco. Bom, quinta-feira agora eu começo a gravar a novela Jezabel, que é a novela da Record depois de Jesus, quando Jesus acabava, entra essa. E tem as bandas também, eu vou gravar um EP com uma Brain Maze e tô compondo com a Muladara. A minha escola era a maior escola do Rio, no sentido de espaço, era muito grande. E tinha uma floresta do lado que dava em outro bairro. Eu, junto com um amigo, já tentei me enfiar nesse mato até chegar no outro bairro. Ótima pergunta. Minha resposta é não sei. Mas a vida mostra muita coisa pra gente que a gente consegue ter uma noção do que nos faz sentir vivo. Então acho que a gente tá aqui pra fazer o outro se sentir bem e depois se sentir bem com isso. Fiz um musical que ficou em cartaz em São Paulo e depois no Rio, chamado Divas. Era com a Nikki, com a Luísa Posse e a Jennifer Nascimento como protagonistas. Tive o prazer de participar dessa bagunça, foi muito bom. Opa, querida, tudo bem? Meu apelido da infância, cara de boi. Como é que você sabia? Me conhece? Bom, se você trabalhar na equipe de Jezabel, a gente vai se ver no carnaval.
até hoje não sei aonde que viram graça nesse How I Met Your Mother. Tem a menor graça, galera. Se você acha isso engraçado, eu duvido do seu senso de humor. Mentira, cada um tem seu gosto, eu sei disso. Mas eu não consigo rir, não consigo achar graça. Eu acho que são três coisas. Você colhe o que você planta, tudo que vai, volta. E você vive o fruto dos seus pensamentos. Não precisa pedir perdão pros veganos, porque tem lasanha de berinjela bom pra caramba. E tem churrasco sem precisar ser de carne, mano. Eu fiz isso ano passado pela primeira vez e foi muito bom. Eu vou passar o carnaval gravando. Trabalhando, gravando a novela, ensaiando com as bandas. Ainda bem que a galera da minha banda não é muito chegada em carnaval também. Então a gente vai estar sempre ocupado, sempre tendo o que fazer. Well, of course, if someone sends me a question in English, I'll answer you in English. No doubt. But it doesn't make that much sense to answer in English to a question that was asked in Portuguese. So yeah, ask me something. O que você mais gosta em uma mulher que não gosta manda beijo? Eu vou te dar mais uma chance pra refazer essa pergunta, pode ser? Primeira vez que eu conheci a Xuxa, ela me deu um boneco que parecia o Thor. Era tudo forte assim, mas era tudo gelatinoso por dentro. E meus irmãos queridos, algum deles, disse que era mel dentro. E o curioso aqui abriu o boneco pra ver se era mel e perdi o boneco. Não era mel. Definitely couscous. Definitely. People used to offer me couscous everywhere I went in Morocco. I went to a store to buy some clothes. And the salesman was like, couscous? Coffee? Tea? No? Okay, my friend. Não, claro que não. Eu vou divulgar uma banda aqui, que é de um amigo meu, que não é só porque ele é meu amigo que eu vou divulgar. É uma banda muito boa daqui do Rio, se chama Baltazar. Por favor, vão ouvir e me dizem o que acharam. Não foi meu sonho desde sempre, não. Meu primeiro sonho foi ser jogador de futebol, assim como a maioria dos meninos brasileiros. Mas enfim, eu segui esse sonho durante um tempo e meu primeiro contato com as câmeras foi fazendo testes de comercial. O que eu acho sobre as fofocas? Eu acho que quem cria essas histórias que não existem deve ter a vida muito chata, muito entediante. Então, essa pessoa tem que buscar mais coisa que faz ela se sentir viva. Comi um peixe em Belém, que é muito bom. E eu não lembro o nome agora. Sempre quando eu vou pra Belém, todo mundo me pergunta, você já comeu tal peixe? Vocês que lembram e eu não, me ajuda. Beijo, Belém. Não curto, acho meio chato. Melhor filme, eu sei que você tá falando de série, mas eu quero falar de filme. Melhor filme de advogado que existe é O Mentiroso. Se você não concorda, então me fala qual que você prefere. É verdade, né? Eu falei que ia escrever mais. Não tá doendo. Não tá doendo. Passou a anestesia e tomei mais um açaí, então o geladinho também já ajuda. Já sei. Já respondi essa pergunta, mas vou falar diferente agora. Cria um novo nome para o biscoito. Eu chamo de biscoito, pode chamar de bolacha. Cria um outro nome. Que chama de pâncreto. Eu acho que todo mundo que ganha um prêmio, de algum jeito mereceu. Até A Forma da Água, quando ganhou o melhor filme. É, de um jeito mereceu. Enfim, eu assisti o filme do Rami Malek e achei surpreendente ele ganhar, porque é um filme classificado para 14 anos. Eu achei que ele fez um puta trabalho. Inclusive, o Bohemian Rhapsody foi um dos únicos filmes do Oscar desse ano que eu assisti. Só que eu saí do cinema pensando que ele não ia ganhar, porque filme classificado para adolescente, para cima, normalmente não é favorito. Na verdade, eu aprendi a falar inglês antes do português. Então foi muito novo. O português eu aprendi meio que junto, eu aprendi a entender o inglês e o português ao mesmo tempo, só que como o inglês é mais fácil, eu aprendi a falar português depois. Tô lendo vários livros ao mesmo tempo agora, muito doido, mas o último livro que eu li inteiro foi O Mundo Novo, e eu recomendo pra todo mundo. É um livro que fala sobre estado de presença, fala sobre o nosso ego, e recomendo pra todo ser humano vivo. Dizem que quando isso acontece é porque você guardou no seu subconsciente um rosto que você viu na rua, ou no metrô. Dizem que é impossível inventar um rosto, né? Mesmo em sonho. Eu acho isso interessante. Bora, vai, você começa. 1, 2, 3 e... Vai lá. Tá
tímida. Lá, pera lá, que não é plâncrito, é pâncrito. Ai, gente, ferrou. Agora mais uma polêmica aqui sobre bolacha e biscoito. Agora é plâncrito ou pâncrito? Se eu responder isso, eu vou falar uma música que eu queira que me defina, mas na verdade ela não define. A gente vive querendo se identificar com alguma coisa para dar valor à nossa existência. Você sabia que existe graduação em Beatles? Cheddar. Não é nem queijo. É só gordura. Vou te falar. Tô há um tempo procurando alguém pra correr comigo na rua. Achei. Concordo. Porque quando a gente tá sozinho, se a gente não tiver em algum tipo de estado meditativo, a gente entra num estado muito mental, que é onde a gente entra em contato com os nossos conflitos. E quando a gente está com as outras pessoas, a gente se expressa para o outro entender. Aí a gente consegue perceber, se a gente tiver consciência e estado de presença, se a gente está sendo natural ou não. Feijão por cima tem uma explicação muito óbvia para isso, porque se você colocar o feijão embaixo, ele espalha pelo prato inteiro. E não é sempre que a gente quer comer tudo com gosto de feijão. Caraíva, Praia do Espelho, são esses dois lugares que eu mais sinto saudade quando penso na Bahia. O último filme que eu vi foi o Deja Vu. É um filme que eu vi há muitos anos atrás e eu reassisti e parece que o filme ficou melhor. É com Denzel Washington e o roteiro é genial, é simplesmente alienígena. Assista. Não assisto nem meu time no calor. Por que eu vou assistir Palmeiras na Neve? Nem sei o que é Palmeiras na Neve. Mas isso é do nada? Tipo, um cara chega pra mim na rua e pergunta do nada: meu irmão, ou você cala a boca, ou você grita, ou você se esconde. É isso? Bom, eu me calo. Eu vou calar a boca e vou embora. Que cara estranho que me abordou, né? Não tem idade certa pra você começar a entrar no mundo do teatro. Não tem idade certa pra você fazer nada. Nada. É só você lembrar disso. E o caminho é você que vai achar. Se você realmente quer isso, você vai achar o seu caminho, que é próprio pra você. Vale lembrar que um dos atores mais queridos no mundo inteiro, Morgan Freeman, começou a trabalhar como ator depois dos 40 anos. Mas eu já sou um animal. Eu sou um mamífero. E nós mamíferos, a única diferença dos outros mamíferos para nós é que a gente fala e a gente polui. Tá, vou usar uma metáfora aqui. Vamos supor que todos os nãos que o ator leva durante a carreira sejam do tamanho do Monte Everest. E o sim é do tamaninho do pico mais alto do Monte Everest. Mas aquele pico, que é um espaço muito menor do que o Monte Everest inteiro, é o pico mais requisitado, mais cobiçado pelo mundo inteiro, certo? E para chegar lá, você tem que escalar o monte inteiro, pegar todos aqueles nãos. A não ser que você chegue nesse topo do Everest de helicóptero. Mas aí, chegando assim tão fácil, você não vai ter aquela sensação de dever cumprido igual. Você não vai sentir: pô, mereço estar aqui, peguei todos esses nãos para chegar até aqui. Essa é fácil de responder. A melhor parte de ser tio é não ser o pai. Com certeza uma música que eu não gosto. Porque eu não vou querer estragar uma música que eu gosto durante um mês. Nunca mais vou querer ouvir ela na minha vida. Besos, Nicarágua. Já respondi essa pergunta outro dia, mas eu volto a dizer. Eu voltaria pro passado, mas eu não mudaria nada. Voltaria só pra analisar. Nossa, essa pergunta é muito difícil. Essa pergunta é muito difícil. Quem não conhece, tá aqui, acessa. Melhor banda de metal progressivo do Brasil e uma das melhores do mundo. Falo mesmo, não é só porque é meu amigo. É o seguinte, eu vou ficar entre Pagan Parte 2 e Ayahuasca. E eu senti falta de Luxata no show. Não tocaram Luxata no show. Luxata no show, Luxata no show. Tá querendo saber se tem alguém aqui comigo. Finalmente isso foi percebido, cara. Eu converso com o violão, eu tenho problemas. Caraca, acho que eu não sirvo pra comandar nenhum país, cara.
Acho que tem um monte de gente falando ele não, porque ele é inexperiente.